Muito boa tarde, estamos de volta ao Mundial e você sempre com muita alegria, muita satisfação aí, do outro, né? A gente tá aqui do lado da Avenida Paulista, na Rádio Mundial, no estúdio da Mundial. Eu tô acompanhada hoje do Newton Schutz, que acabou de sair do ar há meia hora <laughs> atrás, né? Mas tá aqui de novo comigo, porque eu adoro conversar com o Schutz. A gente aprende bastante e nós temos o ano novo astrológico é isso, na semana que é vem, né, Newton Schutz. Você que tá aí do outro lado, né? Você que tá em casa, no carro, tá nos ouvindo, no Facebook da Rádio Mundial, você está querendo acompanhar, quer ver como que funciona o estúdio da Mundial? Acesso o Facebook, eu tô aqui. Agora é, ao vivo ver. com o Newton Schutz e a gente vai falar não só do ano novo astrológico, mas da importância de entender a vibração disso na nossa vida, né, Schutz? Opa. Newton Schutz é astrólogo. Estudo, estudo, que que estudo, estudo é um de tudo né? um pouco, Samira. É impressionante isso, <laughs> né? Eu gosto, são linhas de conhecimento que eu gosto e eu procuro sempre estudar, aprimorar. Posso porque... chamar isso de ocultismo? Olha, é, é uma palavra. É? É, uma é uma palavra. palavra. Eu, eu prefiro chamar de linhas de conhecimento. Okay. Linhas de conhecimento. Por que linhas de conhecimento, né? Porque quando a gente começa a aprimorar os nossos estudos em cima novamente, né, fica redundante, mas dessas linhas de conhecimento, a gente percebe que quanto mais a gente estuda essa, e procura entender o verdadeiro sentido delas, que mais caminhos se abrem. Então, aquela coisa você entra numa porta, né, que você acha que ali você vai encontrar todos os livros, tu, abrem sete portas, dessa que você entrou, aí você escolhe uma. Então, é ininterrupto o próprio tarô. Dá é? Dizem dizem olha <laughs> de ó, e, então dizem <laughs> dizem. Sa, dizem se você pega alguns é, renomados dessas linhas de conhecimento astrologia tarot cabala que um arcano do tarô um arcano do tarô é estudo no mínimo por uma vida um arcano um arcano do tarô a mesma coisa você pode dizer também em relação aos próprios signos do zodíaco que eles trazem todos esses pontos de conhecimento para nós, eles trazem sempre a oportunidade da gente se tornar melhor através do de todo o manancial de arquétipos, mitologia que existe por detrás dessas linhas de conhecimento, então com isso a gente se aprimora. Então eu, pelo menos, olha, eu posso ser brincando com os ouvintes. Eu posso ser um picareta em muita coisa na minha vida, mas nisso, nos meus estudos, na sério coisa que sim. eu acredito, nisso eu procuro ser o mais sério possível. Não é não picareta não, gente. <laughs> não, quando eu digo, é aquela não é coisa picareta que não. uma vez que eu, <laughs> eu vou brincar, então, sabe? Um dia eu tava na Domingos de Moraes ali, eu tinha saído do ensaio que eu gosto de música e uh -huh. tal. Aí eu tava sentado com os meus um baita calorão, então na minha cervejinha. Aí passou uma meia dúzia de ouvintes viram, virou: Pô, você bebe é o meu da Rádio, você, você bebe, eu falei, bebo, senta aqui e do papo que surgiu com a cervejinha ali, você nem imagina para onde foi. Então, essas pequenas coisas, esses pequenos prazeres, eles fazem parte. Mas eu acho que quando a gente é. leva essa parte de conhecimento a sério, você nem imagina. Pelo menos eu ainda estou tentando imaginar o quanto de consciência que existe por detrás disso. E abre um campo diferente, né? Conforme Nossa. você vai estudando, abre um. Uma gama de outras possibilidades de estudo, né? Sempre, esse é um verdadeiro sentido quântico, no meu ponto de vista, que uhum. vai sempre ampliando as possibilidades da análise em relação a algo que você está concentrado ali e está buscando algo mais elevado. Entendi. Ano de Saturno. Vamos lá, Sá. Já entramos nele? Olha, 20 de março. 20 segunda de feira. março, segunda-feira, se não me engano sete e meia da manhã a gente já tem a inauguração que é fácil de saber quando começa o ano de Saturno é quando a gente pega a mídia falando que começou aqui no hemisfério sul o equinócio de outono que o equinócio de outono ele significa que o sol chegou no primeiro signo do zodíaco que é Áries. Hum. então para astronomia e vamos dizer assim para as pessoas que não pegam esse lado mais é, oculto vamos colocar essa palavra simplesmente representa o equinócio de outono e lá no norte é o equinócio de primavera então quando nós temos esses equinócios sendo feitos independente se estiver na terra você tem o ano novo astrológico é naquele horário é naquele horário que representa o outono aqui e a primavera no norte e aí no caso entramos no ano de saturno e começa a valer o signo de Ares. para valer exatamente é, é, isso, é o né? isso que Ares é o primeiro signo do zodíaco Entendi. Porque o ano novo astrológico começa sempre nele. Uhum, então que aí isso a gente segue na ordem. Exato. Ares, Touro. Exato. Sabe por que, que Ares é o primeiro signo do zodíaco, Samira? Tem. Eu vou falar breve, né? Mas é interessante as pessoas saberem. Uh, antes da nossa etapa evolutiva, como humanidade, nós tivemos a famosa Atlântida que é narrado em vários livros, você pegar críticas de Platão, para quem gosta de se aprofundar no conhecimento, lá ele narra da Atlântida, ele fala sobre o último reduto Atlântico que afundou em 9564 a.C., hoje aproximando 10 mil anos, que foi uma última ilha, o último reduto Atlântico que afundou no Oceano Atlântico. Por isso que ele é chamado de Oceano Atlântico, por causa uhum. da Atlântida. E quando acabou... Quando acabou a Atlântida, isso há um, um tempo anterior, mas quando ela acabou, que surge um novo tipo de ser humano que são aqueles que sobraram do grande dilúvio atlante, a era vigente, que nós temos eras que rege a humanidade, era a era de Áries. Entendi. Por isso que Ares é o primeiro signo correspondente ao tipo de ser humano que nós somos. Daí que você pega vários terapeutas aqui mesmo da própria rádio, eles, eles falam de repente do conhecimento do Oriente, fala de Aryavarta, Ayurveda, tudo Sim. vem dessa vertente, dessa raiz. Que representou esse início da nossa evolução. Por isso que o ano novo astrológico ele é tão importante. Porque é um novo influxo, é um novo empurrão que é dado ano a ano para a humanidade crescer e evoluir. Seria o nosso ano novo de verdade. De verdade, esse é o esse real, é o não real. tenha dúvida. Inclusive, o calendário romano antigo de oito anos antes de Cristo, o primeiro mês era em março. Eles não contavam janeiro e fevereiro, não existiam. Tinham só dez meses, porque era o rigoroso inverno no hemisfério norte, então eram dois meses improdutivos, então os meses eram só dez. Por isso que setembro, sete, Curioso. por isso que outubro, oito, oito. novembro, nove, dezembro, dez, Depois do calendário parte. romano. Aí quando criaram janeiro e fevereiro. Que inseriram aí virou a realidade dos doze signos correspondentes ao caminho do Sol. Que legal! Aí é outra. É, eu gosto muito de cultura. Isso aí é um outro é, programa é, inteiro a... pra gente falar, né? Cultura tem... eu adoro, Sai. Eu adoro. Cultura, é pra história. mim. É, é. Eu acho que, inclusive, nesse ano de Saturno, voltando ao tema do nosso programa. Vai ser um ano onde todos os valores desgastados, culturais, ligados, principalmente ao nosso Brasil, que são coisas que não, que não vão levar a gente para frente no sentido real, vai cair e novos paradigmas, novos conceitos culturais serão criados em todos os sentidos, em todos os âmbitos. É uma época, então, onde a gente vai ter uma transição. Total. Total. Integral e muito forte. Vocês vão ver até 2020 quanta coisa falsa vai cair. Pode escrever. As máscaras vão cair. Demais, Já estão e caindo em tudo, mas em tudo, Sa, em todos os pontos, principalmente no sentido coletivo. Então é aquilo, quem se preparou, essa era a nossa conversa de bastidor, é. né? Quem se preparou, ano de 2017 vai ser maravilhoso. E todos os sequentes, porque você tá preparado para esses influxos que vêm. Então eles vão ser transformados em energia. E quem se preparou vai produzir muito. Já os não preparados, os não preparados, quando eu digo pessoas que simplesmente não souberam conduzir a sua vida, seus objetivos e metas, o influxo dessa energia de Saturno que chega agora, segunda-feira, de manhãzinha, pode de repente vir como uma energia pesada, que a pessoa recebe o um influxo, mas não sabe direcionar a energia. Mas, ô, oh, mas eu posso dizer que o ano passado nós, nós estamos ainda sim. sobre a regência de Sol. Sol, o exatamente. Sol. Existe uma transição de Sol para Saturno e Saturno já está envolvendo as nossas vidas agora? Porque a gente vê um coletivo sim, totalmente sim. movimentado. Vamos lá. Uh, nós temos, Samira, fora essa regência de ano a ano. Nós temos uma, uma regência maior, que a gente chama de ciclo de 35, na verdade são 36 anos, mas de 35 anos. E sempre o primeiro ano que inicia esse novo ciclo com uma nova regência e o último, que é justamente esse transbordo, são anos de extrema complicação, que coisas acontecem tá. em relação à humanidade. Então, 2016, nós fechamos agora, né, o ano do sol e 2017 inicia Saturno. Se você pegar Sol, o Sol o que, que ele é? Ele é brilho, ele é luz. Então tudo que estava obscuro, tudo que estava engavetado, tudo que não era mostrado, agora vai. Então demonstrou, agora Saturno colhe o que foi demonstrado para iniciar o seu ciclo e vê tudo que tá certo, o que está certo e o que está errado e promove, através dessa análise planetária, vamos dizer assim, aqueles que são julgados bons pelos seus próprios atos e os que são julgados, não, não gosto de falar ruim, prefiro falar, aqueles que vão entrar numa DP ainda. Eu falei até tá. isso no programa meia hora atrás. Então, é um ano onde... DP, mídia, dependência, né? É, que vai ter que rever tudo o que não fez, tudo o que deveria ser feito. Então, é um ano que, olha, 2017, para mim, promete. Promete. Uau, <laughs> então vamos. Estamos preparados, né? Eu acho que no, o, o, uma que parte sim, eu acho que está, outra ai. parte vai ser pego um pouco de surpresa. Mas dica, ele vem né? para chacoalhar. Então, uma dica, essa minha, assim, pessoal, né? Sujeita a erros e enganos, é a minha visão pessoal. Você até brinca que eu sempre falo a minha visão, né? É. Quem não se sentir preparado e perceber que o ano começa a se tornar um ano muito rigoroso, a melhor receita seria a pessoa aceitar as provações que chega porque ela precisa disso para acordar uhum. então a pessoa não tem que chegar em relação aos desafios que chegam a ela e começar a falar meu deus que ano terrível aí começa aquela historinha não veja 2017 hora. acabar porque 2018 vai vai ser melhor nada se ela não mudar uhum. então é o momento de aceitar com responsabilidade com disciplina e principalmente consciência os desafios que vêm promover essa transformação né? Então, é o ano certinho para a gente acordar. Esse é o ano, então? É o ano certinho para a gente acordar. Porque Saturno representa a montanha. Aí que vem Capricórnio, que é um dos signos regidos por Saturno. Que é aquele cabritinho, você já viu aqueles cabritos? É. Como eles somem, às vezes, até numa montanha que está numa perpendicular até. É incrível Sim. a força que eles têm. É o ano para você enxergar a montanha. Que você quer que chegar naquele come, então, não é um ano, por isso que Saturno é Cronos na Grécia. Cronos é tempo, daí que tem tempo cronológico. Uhum. Então, Cronos é aquele que faz tudo chegar no seu tempo certo. Então, os ansiosos também possivelmente terão um ano muito difícil porque vão ter que aprender. A trabalhar com a paciência. Desacelera um pouco, desacelera. presta atenção. Então, isso. a recomendação é essa: desacelera, presta atenção no que está acontecendo, não vamos reclamar, vamos aceitar aquela aprovação que veio para a vida e usar aquilo como uma lição. Fechou. Pra gente... é exatamente é isso. isso. Eu acredito que. Pelo menos para você começar um ano não entrando em caminhos errôneos logo de cara, eu acredito que são as melhores formas de ficar atento. E por ser um ano que movimenta muito o coletivo, é, a gente tem que deixar um pouco o egoísmo de lado. Opa, Saturno é integralmente isso porque tem um signo. Que também está associado a, a Saturno. Qual? A Aquário, Aquário. Porque o Aquário, antes da descoberta de Urano, que foi, acho que em 1780 e pouco, não lembro exatamente o ano, mas foi no finalzinho de 1700 e pouquinho. Uh, Saturno era um dos Saturno era um dos regentes de Aquário. E Aquário é o grupo, é o coletivo. Agora eu pergunto para você só. Você vai virar entrevistado agora? Ah, vamos lá. Será que a humanidade não percebe há muitos anos, e principalmente com o advento da internet, que propicia essa live que está acontecendo agora, que propicia essa conexão entre a gente. Será que a gente não percebe que, vamos dizer, os anjos que ajudam e auxiliam a evolução da humanidade, independente de religiões, será que não percebe que eles doaram para que alguns inventores chegassem em relação à internet, para que o mundo ficasse pequeno e a gente começasse a pensar de forma coletiva? É muito provável, porque agora a gente. Pensa numa, numa gama muito maior. A gente Nossa, não a gente pensa que... só no próprio umbigo. Acabou né? isso. Que... Quem pensa só no próprio umbigo, provavelmente agora está passando por desafios muito maiores. Para acordar que é ele, toda uma rede de pessoas e consciências e vibrações que fazem parte dele. E isso para o que é bem e para o que é mal. Claro. Opa, sempre né? polaridade. a polaridade Claro. Né? Porque se você pensa, por exemplo, no meio da corrupção, não existe uma pessoa só egoísta, existem <laughs> inúmeras pessoas envolvidas no, no mesmo sistema. Entendeu? Entendi. E, né? No meu ponto de vista, não sei se eu estou correta. Não, ou eu não entro em convergência integral contigo. Só. A gente tem os dois lados sempre. A energia, a energia ela é neutra. Então, quando a gente fala de Saturno, uhum. aí a pessoa fala: não, Saturno é terrível. O ano de 2017 foi terrível para mim. Mas será que foi terrível porque Saturno é terrível? Ou a pessoa que não estava preparada para é. utilizar essa energia de uma forma construtiva? Quando foi a última vez é? que Saturno entrou em regência? Olha só, eu foi? vou falar do, dos 35 anos. A última vez que nós tivemos esse ciclo maior, que vai, na verdade, de 2017 a 2052. Foi de ah, esse mil. Ciclo... Não, peraí. Então, Vamos nós lá. temos o ano de Saturno, Sim. que é o ano agora de 2017, vai até 20 de março de 2018. Perfeito. É isso. Perfeito. Não é? Até o horário que eles estipularem lá do equinócio uh -huh. de outono, tá? Uh -huh. Agora essa regência de 35 anos, anos já começou? Ela começa agora em 2017 e vai até 2052. E dá para a gente até fazer, só uma uma reflexão sobre isso. A última vez que nós tivemos esse 35 anos de Saturno foi de 1765 a 1800. Independência americana, Revolução Francesa. Não dá para perceber que nós temos esse caldeirão político, econômico, social vibrando de novo. E no mundo, que aconte... No mundo, óbvio. E no mundo? no mundo. Então seria até um símbolo. Agora eu utilizo essa palavra que você falou, né? Ocultismo. É a serpente que morde a própria cauda ou o ouroboros. Uhum. Então agora nós estamos é, engolindo os efeitos de tudo que a gente começou a produzir com esses acontecimentos de 1765 a 1800. Agora fica aquilo. Será que aquilo que foi criado como possibilidade de libertação, que teve coisas fantásticas saiu aquela coisa hierárquica da monarquia uhum. que rechaçava o povo com reis e rainhas que eram verdadeiros vilões e tiranos e a humanidade teve a revolução industrial, produz o que você quiser, faz o que está dentro de você, foi lindo, maravilhoso, mas como sempre a gente através da energia, a gente criou os sistemas que foram exemplos dessa época, né? Capitalismo, socialismo, comunismo. Uhum. E hoje será que a gente produziu coisas boas com muitos desses sistemas que hoje ainda estão vigentes? Ou tá na hora da gente reciclar ele em novos paradigmas? Foi por isso que eu falei que novas energias culturais em todos os sentidos vão ser criadas. Por isso que a gente faz a volta e. Exato. Volta. E se, ó, não sei. Aí é uma novamente uma visão pessoal minha. Os Estados Unidos nesses 35 anos possivelmente, sendo que a independência dele também foi num ciclo de Saturno. Pode ver que hoje, querendo ou não, ele influencia o mundo inteiro com a sua economia, uhum. com as coisas, com seus ditames. Será cobrado dele uma reestruturação verdadeira para ele ter esse pensar coletivo que você mesmo citou em relação à humanidade. E se ele não fez o papel dele, olha, não sei não. Coisas muito desafiadoras aí são prometidas. Para esse ciclo que começa agora. Aí a gente pode ir naquelas profecias que já disseram Ixi. do futuro dos Estados Unidos. E aí vai. Aí e é Brasil? só pensar, né? Só pensar vamos um pe... pouquinho. É só, é só unir, lé com cre, né? Uhum. E Brasil. Eu acredito Tem que, que o Brasil é, é a pátria da nova era, Samira. É uma coisa que eu acredito muito, segundo os meus estudos. E não precisa ter muito, uh, vamos dizer assim, muito estudo para pensar no que eu vou falar. A história da humanidade como criação ela arrumou do Oriente para o Ocidente, que é o caminho do sol. Praticamente nós começamos ali na Índia, no Tibete, onde surgiu esse novo tipo de ser humano, e a gente teve um influ, um, uma evolução da humanidade indo para o Oriente Médio. Depois criou-se uma nova Europa. Depois, o que foi a Nova Europa com a queda dos Celtas, nós tivemos a. Uh, uh, que não é nem descoberto, é a colonização das Américas, Sim. aonde se encontra. Então a evolução ela faz esse caminho. Então ela chegou, depois da Europa, ela chegou nos Estados Unidos, praticamente no início do século passado. E os Estados Unidos começou a crescer absurdamente, porque ele era a pátria que deveria trazer para a humanidade novos conceitos, mas com igualdade e fraternidade. E liberdade que foram os conceitos da revolução francesa só que você viu que ele utilizou isso de uma forma monopolizadora é então a liberdade a igualdade a fraternidade não foi cultuada então os Estados Unidos agora vai ser julgado em relação a isso e a bola vem para o Brasil porque se a evolução vai seguindo esse itinerário agora chega a vez do Brasil por isso que nós somos preparados hoje com o um maior caldeamento Racial humano que nunca houve na humanidade. Verdade. O brasileiro não tem cara. Você pega um loiro, você pega um negro, você pega um oriental. Cê... Meu, nós temos tudo aqui. E vivemos juntos. E vivemos juntos. Por isso que eu acredito que a linguagem da nova era, que é o grupo, que é o coletivo, que você mesmo falou, vai ter no Brasil depois que várias transformações uhum. acontecerem. Nós vamos ter o direito de ser a pátria da era de Aquário, que vai dar esse grande impulso inicial. Que assim seja. Eu acredito. Quase no finalzinho Nossa, do programa. Já? E eu queria entender uma coisa. É, não dá tempo da <laughs> gente falar tudo, né? É, quando eu falo de Saturno, eu tô falando só de astrologia ou eu tô indo também para outros estudos que que nós Nossa, temos aí, sim, sim. que aqui na Rádio Mundial a gente tá morda, né? <laughs> tarô, cabalá, numerologia, quiromancia, todas essas coisas. Vamos lá pegando o tarô inicialmente, né? Se nós pegarmos o, os arcanos do tarô, Samira, tem um arcano que é o arcano de Saturno, segundo os estudos de vários ocultistas de valor da, do século passado, e eles colocaram que no tarô o, o arcano de Saturno é o arcano 20, o julgamento. Uhum. Que é fácil entender esse arcano como uma das chaves para a abertura desse ciclo. Se você olhar esse arcano, você tem pessoas saindo dos seus caixões, que estavam mortas, e um anjo tocando uma trombeta. Então o que, que esse arcano como julgamento anuncia? O anjo interior de cada um toca a trombeta e fala: você vai continuar dentro desse caixão, com o mundo todo Aprisionado em dogmas e coisas, ou você vai se libertar e acordar para esse coletivo que a gente falou e você vai sair de dentro do caixão. Então, olha que interessante, é simbólico, tudo é simbólico. Então, o tarô é simbólico, é né? maravilhoso. E ao mesmo tempo, pegando a Cabalá, Cabalá, é, nós temos uma séfira que se chama Biná, que ela é regida por Saturno, e essa séfira ou sefira. O que, que ela tem? Ela tem uh, 50 portas, que são 50 portas de criação. Então, é um ano, na Kabbalah, é um ano de muita criação, de muita sementeira. Que se a gente conseguir colocar a semente na terra certa e preparada... Não sei se os ouvintes estão pegando que tudo é simbolismo, né? Solve de novo. Né? <laughs> é, que é a nossa consciência e é para onde a gente está projetando as nossas forças. É um ano de tremenda criação de valores. Então... Todas essas linhas de conhecimento, na nossa mão, o dedo médio que é utilizado para palavrões aqui no Brasil, é. é o dedo de Saturno. E dele sai a linha de destino que um um quiromante que tem a experiência vendo essa linha e os sinais que estão marcados nela, essa linha do destino vai ser ativada para todo mundo nesse ano. E então, olha, vai longe, Sá nosso tempo tá curto, né? Ai, Newton né, mas... Schutz, acho que a gente vai ter que fazer um programa junto aqui de novo. <laughs> a gente sempre faz no bastidor, né, Sá? É, Toda sexta-feira. A gente sexta conversa muito, é onde a gente aprende muito, um muito legal. também. Ah, a gente acaba se tro sexta trocando. Sexta-feira que vem eu aqui, Sá. Não esqueci então, essa dica. Então, ano novo astrológico, né, vai começar no dia 20, a Rádio Mundial, como todo ano faz, já há anos, Terá a sua festa de Ano Novo Astrológico. E será no dia 24, próxima sexta-feira, como você até falou no teu programa, né, ah, Newton? falei, divulguei. Nós começaremos às 15 horas. Ano Novo Astrológico começará às 15 horas e vai até às 22 horas, mais ou menos. A última palestra a acontecer é a do Newton Schutz. Abriremos com Carmen Balesteiro, depois nós teremos Daniel Atala, Wagner Borges, Marta Braga, Bastante música de gente, Auro legal. Corrá. Oh. Finalizamos com o um circuito alternativo que você já está acostumado toda sexta-feira aqui na Rádio Mundial, às 20 horas, que é com o Newton Chutes, mas tem que se inscrever. Você lembra o número, Newton Schultz? Eu não. <laughs> Vamos lá, a cola aqui para você. Vamos lá, gente. 31710373. Mais uma vez, 31710373. É isso aí. E esse é o número que você ainda pode também ligar hoje para participar da palestra da Simone Rojo, que, que acontece hoje às 20 horas, tá? Está quase esgotado o número de vagas, mas eu acredito que ainda dá tempo de você participar. E ela vai falar do quê? Constelação familiar. Sucesso profissional financeiro e afetivo ou seja, pelos consteladores é a relação com o pai opa, maravilha, opa, muito bom o programa está <laughs> terminando, Newton Schultz acho que nós até passamos um <laughs> pouquinho do tempo mensagem final para olha, espero vocês nesse dia onde a gente vai se aprofundar em tudo que a gente conversou aqui, tá bom gente? um grande beijo a todos, obrigado muito bom isso aí, obrigada Newton Schultz, muito bom. Um e você que mandou pergunta pela live, a gente manda pro Newton Schultz para que você responda para ele. Acessem o site radiomundial.com.br. Telefone para inscrições no ano novo astrológico e na palestra hoje da Simone Arrojo.